Boa noite, Brasil. Está no ar o nosso programa, né? Diário aqui todas as noites. Boa noite, Brasil. Com esse amigo que vos fala, professor Joel, nosso mesário aí, capitão, nosso diretor-presidente Pratini, nossa secretária Janaína, né? É a nossa equipe, patrocínios especiais do nosso prefeito Joeni, vice Karina Aquino, prefeito Celso da cidade de Iracema, vereador Maninho, vereador Plácido, vereador Felipe Messier e os comerciantes do Alto Santo aí, que patrocinam o nosso programa aí. Muito obrigado desde já, tá certo? Hoje é quarta-feira, 13 de abril de 2022. Desde já, muitíssimo obrigado por sua audiência. Meu capitão, você vai trazer aí um comercial que eu vou já falar aqui sobre a festa que vai acontecer na cidade do Iracema, que vai abalar o vale, hein? Vai ser uma porrada de som e grandes bandas. Já já vamos falar aqui com o nosso empresário, vem aqui no lugar do Rony, que pode vir, nosso amigo Edson Queiroz, né? Vai já falar com você. Traga aí um comercial. Nice Confecções de Alto Santo. Moda feminina, masculina, adulto e infantil. Moda praia e moda íntima no varejo. Nice Confecções, Rua João Vitor Moura, número 59, em Alto Santo. Nice Confecções. Atenção, população do Tibolo. O Comercial São Jorge está com novidades: água, gás e cimento com preços especiais. Contamos com tudo em cereais, enlatados, perfumaria, bebidas, carnes, frios e muito mais. Não deixe de nos visitar. Estamos localizados no bairro Tibolo, ao lado da quadra de Zé do Fole. Aceitamos cartões de crédito e débito. Aproveite as promoções de final de semana. Disque entrega 889
9223-2116 ou ligue 99906-4341. Comercial São Jorge, ao lado da quadra de Zé do Fole. Organização Elbe e Lourdes. Agradecemos a preferência. Estamos de volta com o nosso programa Boa Noite Brasil. Já quero te mandar um boa noite especial para o meu grande amigo Nail, nosso colega aqui de programação, Maria Conceição, lá de São Paulo, né? E várias pessoas já estão ligadas lá aqui no programa, isso é muito importante, né? E hoje, nós estamos aqui com o nosso convidado especial, o nosso amigo Edson Queiroz, lá de Pau dos Ferros, né? É uma honra para a gente. É colega também de profissão, né, de locução, de rádio, de TV. Ele vem aqui hoje bater um papo sobre o grande evento que vai acontecer na cidade de Iracema, dia 22. Olha aí o tamanho da festa. Solteirões do forró, né? Aviões do forró, né? E minha outra, capitão, forró real. Menino, é muita festa. Pense! Meu amigo Erso, boa noite, menino. Seja bem-vindo ao nosso programa. É uma honra conhecer você, né, que faz parte aí também da imprensa. Nosso colega lá, que nome dele? Clístenes Carlos. Como é o nome? Clístenes Carlos. É chique, que né, esse nome? Que nome é esse, menino? Vamos lá falar com ele. Nome de matemática, inclusive. Professor Joel aí. Também tá aqui nosso amigo Celinho, pertinho. Celinho, ah! Nosso guia turístico de Alto Santo. Pense numa figura. Uma figura. Pobre de um coração gigantesco, que muito querido do Alto Santo. É isso aí. Certo? Boa noite, Brasil. Boa noite, turma de Alto Santo. A turma que está acompanhando também pela BrisaNet. Como o professor Joel falou aqui, a gente está aqui para falar desse festão que vai acontecer no próximo dia 22. A volta do comandante em Iracema. Shows com Zé Cantor, Chão de Avião e Forró Real. Rapaz, eu estava conversando com o Celinho antes da gente entrar no ar. A cidade de Alto Santo parece que vai todinha. Só vai ficar o padre, parece. Aqui do Alto Santo, você pode ter certeza. Se duvidar, ainda mais do lado do Alto Santo que do Iracema. Olha. É um festão, é um festão. A turma de Alto Santo, eu já senti no clima. Celinha que me falou que a turma de Alto Santo vai em peso. Porque devido ao seguinte, o clube de Rony é um clube que dá prazer em você uma festa. Lá é tão bom, se você se embriagar, pode dormir no banheiro, que o banheiro é bem limpinho. É um negócio que é o primeiro clube que eu conheço assim, um banheiro daquela qualidade. Pode dormir no banheiro, é verdade. É um clube organizado e a gente pode falar que é um dos melhores clubes de todo o Vale do Jaguaribe. Um clube muito espaçoso, que com certeza tem uma estrutura para receber um evento dessa magnitude, porque a gente está falando de três grandes shows, três grandes artistas. Verdade. Forró Real, Zé Cantor e Chão de Avião. Everton, me diga uma coisa. Vamos lá. Começou a festa. Que horas? A festa está prevista para acontecer a partir das 23 horas, das 11 horas. Então, Celinho também falou que os donos de Topix aqui já estão com tudo lotado. Verdade. São 12, né, Celinho? 12 Topix. Tudo lotado. Tá tudo lotado. Então, já fala com o nome da Topix para todo mundo chegar cedo. Tem dois que vai. Pra gente curtir. Tem dois, já dá duas viagens. Já dá duas viagens. Duas viagens. Pois, olha, pra galera, as meninas que vão se maquiar, já se organizam, vão se maquiar cedo, se arrumar cedo. Pra chegar lá, curtir um forrozinho dos bons, pegar um cabo dançador de forró pra gente curtir. Sim, vamos lá. Então, a primeira banda a entrar no palco. Professor Joel, essa informação, infelizmente, eu não tenho ainda da questão da sequência das atrações da noite. Mas aí eu já vou dizer uma dica pra você. Você que já tá acessando aí, tá assistindo pelo YouTube, ou então tá assistindo pela BrisaNet, já pega o celular, vai lá no Instagram e procura o Forró no Campo, Iracema. Você vai achar o perfil da gente. Segue, se você ainda não segue o nosso perfil. Que aí lá você vai ficar sabendo de todas as informações. Inclusive, quando a gente já tiver essa informação da sequência dos shows, professor Joel, a gente vai estar divulgando lá. Pronto. Vamos lá. Cheguei no clube. Aí vai ter a pista. Isso. O pessoal mais humilde, né? Isso. A verdade é essa. Então, assim, eu mais humilde. O pessoal mais rico quer ficar no lugar lá atrapalhado, sei por onde. Não é assim. É assim. Lá é dividido como? Pronto. O evento, ele vamos dizer que tinha. Ele tinha três acessos, que é a pista, o front stage, que é aquela área mais próxima ao palco. Não, peraí. Você vai falar esse nome de novo. Que nome esquisito é esse, menino? Explica o que é isso. Front stage. Quer dizer que é aquela área na frente.
Então é, se chama front stage, ou então para alguns pode ser também área VIP, dá no mesmo. É mais para os jovens. É, para aquela galera que gosta mais dos artistas, quer estar ali perto, quer tirar uma foto, quer estar ali perto do artista, porque tem uma galera que gosta. Pronto. Então esse espaço é para essa turma. E também tinha, porque não tem mais, o camarote, porque os ingressos do camarote já foram esgotados. Até não tem mais. Não tem mais. Quem comprou, comprou. Quem não comprou mais. Inclusive, você sabe, né, professor Joel, que a Volta do Comandante, que é o nome desse evento, ele ia acontecer lá em março de 2020. Verdade. Porém, ele não pôde acontecer porque a gente passou por essa pandemia. O evento havia sido remarcado agora para março de 2022, porém, a gente passou por essa última onda, o estado do Ceará fechou, proibiu eventos, mas agora em abril o evento voltou. E desde aquela época de 2020 é que esses ingressos do camarote já estão esgotados. Sem falar que, assim, já foram vendidos mais de 2 mil ingressos. Pronto. A festa já está estourada. Quem tem aquele ingresso? Alguém perdeu, não perdeu o meu. Não pode. Como é que você perde o ingresso? Quem tem... Tiago Guilherme, como tal, perdeu? Perdeu não. Perdeu não. Aí, no caso, quem tem o ingresso vai pagar a diferença ou com o mesmo ingresso? Não, no caso... Quem já vem acompanhando a divulgação do evento nas redes sociais lá do Forró no Campo, a gente já fez agora um período para haver a troca de ingressos para quem havia comprado os ingressos. Pronto. A divulgação foi bem expressiva, a gente fez tanto nas redes sociais como também daqueles influenciadores digitais, aquela turma que faz a divulgação na internet, a gente já fez a troca desses ingressos, está todo mundo já com o ingresso novinho, pronto, só para chegar o dia 22 e entrar no Forró no Campo para curtir esse evento. Não pagaram diferença nenhuma? Não, nenhuma. Você entregou o antigo, recebeu o novo. Não teve aí, diferença nenhuma. Aí hoje, antecipado, ainda tem ingresso para entrar, né? Tem sim. Tá de quanto? O ingresso, para quem não comprou ainda, pessoal, está pista R$50 e front stage ou área VIP, que é até uma palavra mais fácil, né, professor Joel? Tá de R$80. Aqui em Alto Santo, você vai encontrar com minha amiga Natânia, ela que trabalhou na Luciano Ótica. Dizem que ela é mais conhecida do que, que é o padre. É bonita. É a morena tropicana. Pois é, então olha, a turma de Alto Santo que está assistindo, é só você procurar a Natânia, que ela está vendendo o ingresso aqui em Alto Santo. Ou então, se você está de Iracema, lá em Iracema você vai encontrar na Rec Laser, que fica ali próximo à Igreja Matriz. Ou então tem um jeito bem melhor. Não quer nem sair de casa para comprar seu ingresso? É muito fácil. Você vai lá no brasilticket.com.br, vai procurar lá o evento da Volta do Comandante, e lá você vai poder comprar seu ingresso com toda segurança e comodidade, sem nem se levantar da rede. Pronto. Que você está deitado agora. Tem coisa melhor? Só não vai me dizer. Pois é. Olha, pessoal, você sinceramente, você não pode perder, nunca nem pensar em perder uma festa dessa. Porque isso é raro na nossa região. 3 bandas de nome, o melhor clube da região, né? E o dono se fala que é uma pessoa extraordinária. Porque Rony é uma figura, viu? Certeza. E a gente tá lá. Celinho vai, Celinho? Vamos lá, todo mundo. Todo mundo está convidado, hein? Aqui as topics do Alson tá tudo já fretada. Tem duas, vai ter que dar 2 viagens, porque vai muita gente, né? E fora os carros pequenos. E fora alguém que vai pra lá pra ir, sabe? Porque tem os clientes que ficam lá. Você pode dar que vai em peso a audição, tá certo? Vamos lá. Aí, automaticamente, vai até mais seu dia, né? Regressão 11 horas. Com certeza. A expectativa é que... Dizem, né? Que fecha no Forró no Campo só presta se amanhecer o dia. E é verdade. A gente não sabe se quem vai amanhecer o dia vai ser o Zé Cantor, o Xande Avião ou o Forró Real, mas dizem que fecha no Forró no Campo só presta se amanhecer o dia. E a julgar pelas que eu já fui... Se deixar... Amanhece o dia. Zé Cantor pra amanhecer o dia, aí você viu que é estudo. Porque ele dá valor a cantar, né? O véio é organizado. O véio é organizado. É verdade, né? Forró Real é uma banda extraordinária, né? Aviões do forró também que tá no auge. E eles estão com vontade de cantar, que faz tempo que eles não tocam também nessa região, sabe? Tem que mostrar aí garra, né? Meu amigo Erson, e lá da sua região? Região de Pau dos Ferros, o Rio Grande do Norte, com certeza. Até porque, assim, professor Joel, o Forró no Campo, ele é um evento, ele é um clube que ele é muito conhecido e ele é muito bem avaliado lá para nossa região ali de Pau dos Ferros, Encanto, São Miguel, aquele setor ali, com certeza a galera vai vir, até porque, como o senhor falou, é uma atração, é um show que a nossa região não vê já há um certo tempo.
A gente sabe que a pandemia, estamos saindo dela, os eventos estão voltando. E uma coisa que eu sempre falo, eu trabalho com eventos, eu tenho um certo conhecimento, a gente sabe que artistas como o Xande Avião, para a gente ter um show aqui na nossa região, tá difícil. Então a gente tem que aproveitar as oportunidades que vai ter. E essa vai ser uma oportunidade incrível junto com Zé Cantor e o Forró Real nesse grande evento, um grande clube. Então, assim, já é um negócio bem fechado. Três grandes atrações num ótimo clube, numa cidade muito boa de festa que é Iracema. Então, com certeza, a nossa região também vai pra lá. Vai. Capitão, procura aí Aviões, Solteirões e Real. Um pouquinho de cada um. Então. Volume 6, a onda agora é pegar e não se apegar. Capitão é organizada. E é isso aí. Morreu. Deu mole na balada, eu vou pegar. Você procura aí Forró Real, Solteirões e Aviões. A música, a música do Xande Avião que tá fazendo sucesso agora é o Balanço da Rede. Quem é que não gosta de se balançar numa rede? Ainda mais namorando. Eu sou alucinador. Balanço da Rede, cara. O Balanço da Rede é o sucesso do Xande Avião, estourado no momento. Já procura ele. Meu amigo Erick, e bebida? Não, a gente sabe como é a questão de evento privado, né, professor Joel? As bebidas são compradas lá dentro do clube. Não vai deixar faltar, vai ter gelado. Não, vai ter bebida lá com força. Até porque o cearense tem uma fama que gosta de virar uns goró. Então o negócio vai estar bem organizado para poder receber todo mundo, ter sua bilhetinha, não faltar a bebida. Porque, ei, existe coisa mais chata do que você ir para uma festa e faltar a bebida? Não. Ronier, se prepara com vodka. Que o povo do Alto Santo tá alucinado por vodka. Que é um negócio impressionante. Rapaz, é uma bebidinha boa. Você bota um suquinho, rapaz. Ó, uma deliciazinha, rapaz. Eu sou mais a cervejinha gelada mesmo. Celinho, você vai pegar duas meias pra mim. Desse eu tô miserável. Vamos lá. Mas Celinho vai ficar só na Coca-Cola, né, Celinho? Só essa mesma Coca, é verdade. Só na Coca. Meu amigo Everton, fale mais alguma coisa da festa, algo que eu não perguntei. Pô, fica à vontade. Pessoal, olha, vou só reforçar mais uma vez esse grande evento, tá? Ele vai acontecer na próxima sexta-feira, dia 22, lá no Forró no Campo. Shows com Zé Cantor, Xande Avião e Forró Real. Essa sequência dos shows da noite ainda não está definida. Para você ficar sabendo dessas informações, é só seguir a gente lá no Instagram, que é Forró no Campo, Iracema A. Tudo junto. Forró no Campo, Iracema A. Lá você vai estar por dentro de toda a divulgação do evento. Lá a gente vai estar divulgando essa sequência de atrações daqui para o dia da festa. Inclusive lá no link da bio, que é aquele linkzinho que fica lá no nosso perfil do Instagram, você vai poder comprar seu ingresso. Lembrando, aqui em Alto Santo você vai encontrar com minha amiga Natane Souza, ela que já trabalhou na Luciano Otto. Me disseram que ela é mais conhecida que é o padre. Ela é gente boa demais. Pois é, a Natane, gente boa demais, ela é o nosso ponto de venda aqui em Alto Santo. Então, olha, eu tô sabendo que Celinho me passou a informação que já tem 12 topics lotadas, então não tem porquê você que é daqui de Alto Santo, daqui da região do Vale do Jaguaribe, perder esse grande evento que é a Volta do Comandante. Evento esse, professor Joel, que tá na expectativa de acontecer já tem 2 anos, que ele era para ter acontecido antes da pandemia. É, então a galera tá doida para curtir o Xande Avião. É. Achou, capitão? Hein? Capitão tá enganchado com a música, mas a gente desengana. O capitão daqui a pouco vai. Acho que o balanço da rede que ele vai encontrar vai ser a dele, pra deitar mais tarde pra dormir. Tá certo. Sim. Então, pessoal, só lembrando que é sexta-feira, dia 22, esse evento que vai. A verdade, Café de Rony, é sempre tradicional, né? Mas essa estava programada tá com 2 anos. 2 anos. 2 anos, né? Devido à pandemia não deu certo. E agora vai ser. Se você tem o teatro, você tem o ingresso, né? Pode. Solta, menino. É aviões? Entra tudo, sai molinho. É essa aí mesmo que estava tocando. Como antes do capitão colocar no ar, só um dado importante, professor Joel. O nome do evento, a Volta do Comandante, é porque em 2020 faziam 10 anos que o Xande Avião não tocava em Iracema. Se eu não me engano, inclusive a última vez havia sido no Forró no Campo. Como a gente passou por 2 anos de pandemia, já fazem 12 anos que o Xande Avião não toca em Iracema. Então vai ser uma Volta do Comandante muito esperada. E a galera que ainda não comprou ingresso, vale lembrar, eu falei agora os pontos de venda. Pista, R$ 50, front stage, R$ 80.
12 anos sem ver o comandante aqui em Iracema. Isso até a galera tem que ir, né? Deve ser mais caro, né? Vai subir um pouquinho, mas qual é a ideia, galera? Não deixe para a última hora, já se organiza. Já vai logo comprar o seu ingresso para você não comprar mais caro na hora. Você sabe que vai para a festa. Tem sextou melhor do que com chão de avião? Não existe. Não existe. É, vai ser fantástico, viu? Vamos lá, olha. Você que gosta de balançar o esqueleto. Ai, menino. Aproveita o embalo, porque é dia 22. Que vai custar, viu? Uma grande dessa, hein, menino? Vai custar. Vai custar. Aproveite. No melhor clube, na maior organização de festa, que é Ronier, bebida de toda qualidade, gelada, quente, refrigerante, voto, isso, cerveja, diaba quatro tem lá pra você beber, é verdade. E banheiros organizados também. Banheiro, menino, é fã, bem limpinho, que é fantástico. Você pode deitar lá no banheiro e dormir lá se quiser, ninguém mexe com você, é verdade. Achou, capitão? Mulher... Oxe, Maria. Ceará nem tem essas coisas, né? Esse é o novo sucesso do Xande Avião e Matheus Fernandes no Balanço da Rede. Vai lá aí, pessoal. Vai ser a outra. E agora? Forró Real. Real. Banda dos Plays. Ei. É. Sou sua recaída, Prezeleta. Professor Joel, você ainda dança um forrozinho assim? Desenrola um remeleixo? É brincadeira. Não. Com esse teatrinho em rede social. Com ela você quer mostra que tá bem, mas fora dos stories você não tá legal. Só ela não sabe que eu sou o motivo da sua saudade. Só você, o motivo da sua crise com ela. Sou sua recaída. Certeza. E agora? O outro. Solteirões. Mas homem é uma delicinha. Acaba solteiro, arruma um namoro numa festa dessa, só não arruma se não quiser. Verdade. Real, do tempo que Tati Gale era cantora dos solteirões aí. Pronto. Pessoal, o estilo da festa vai ser isso daí. Você está convidado especial, não perca essa oportunidade, tá certo? Chame o seu amigo, chame sua amiga, você vá se divertir, porque lá eu garanto a você, é segurança a noite todinha, muito bom, Clube Ronier, clube grande, você vai se divertir. Vai ter a pista, né? Tá certo? E vai ter lá o negócio do, não sei o que falou aí o nome. Front stage. Esse nome aí, menino. Zelinho, você vai ficar onde, Zelinho? Eu vou rodar o clube. Zelinho disse que vai mapear o clube todinho. Vai ser de front stage, pista em cima do palco, banheiro. Disse que vai até testar a dormida no banheiro pra ver se dá certo. Mas, meu amigo Erson, foi um prazer, meu amigo, você aqui no nosso programa, tá certo? A gente vai ficar aqui divulgando até o dia. Até o dia, não, porque divulgando aqui a festa, tá certo? É uma honra pra gente. E dizer, Ronier, que foi um prazer mandar vocês aqui, reconhecer vocês. E é uma honra, viu? Valeu, professor Joel. Obrigado pelo espaço. Obrigado pelo espaço no Boa Noite Brasil. Obrigado pelo espaço na TV Macário. Turma de Alto Santo, obrigado por receber a gente tão bem aqui. E só para reforçar aqui o convite para o pessoal. Muito bem. Dia 22 de abril, a volta do comandante no Forró no Campo, em Iracema. Shows com Zé Cantor, Forró Real e Chã de Avião. Ingressos ainda estão à venda. Terceiro lote, pista, R$50, front stage, R$80. Você pode comprar em Alto Santo, aqui em Alto Santo, com Natane Souza, ela que já trabalhou na Luciano Ótica. Em Iracema, você vai poder encontrar na Rec Laser, ou então você vai poder comprar aí no seu site, aí no seu celular mesmo, no site brasilticket.com.br, você vai procurar o cartazinho do evento, lá você vai comprar seu ingresso com total conforto, total segurança, pra gente estar junto curtindo esse grande evento na próxima sexta-feira. E eu quero lhe ver lá, viu, amigão? Tô lá, Deus quiser. Bom,
né? Sim. Deixa eu ouvir a voz do seu colega. Vamos lá. Manda ele ficar filmando aí, isso aí, vem. Pode ficar aqui. Bora, meu irmão, vem pra cá participar também. Porque é o seguinte, ele falou aqui um nome, capitão. Ai, é um nome tão esquisito. Boa noite, Rio Grandense. Como é boa seu noite, nome? Clístenes. Clístenes Carlos. Menino, que nome de gente rica aí. Clístenes Carlos. É só o nome, viu? Rio Grande. Tudo bom? Tudo bem, um prazer estar aqui, vamos né? Vamos falar aí sobre o evento também. Você já veio para ficar aí? É, já tá todo mundo na expectativa, né? Para esse grande evento que tem Erickson frisou, que vai movimentar ali não só a cidade de Iracema, né? Mas o Ceará e também o Rio Grande do Norte, né? O Alto Oeste ali todo em peso. Pronto. Tá gostando do Ceará? Eu gosto muito do Ceará. É um estado assim que eu gosto muito. Como é vizinho ao Rio Grande do Norte, né? É verdade. De vez em quando eu tô por aqui. Pelo Ceará. Eu também gosto muito daquela região, né? Pessoal bom danado. Muito bom, muito o pessoal bom. Parece muito com o Ceará, o pessoal do Paulo do Céu, parece muito com o povo daqui do Ceará mesmo. A verdade é essa, né? Então, foi um prazer, tá certo? Prazer conhecer vocês aí. Parabéns pelo programa, pela audiência. Obrigado. E que nem Erickson frisou, né? Esperamos todo mundo aqui da equipe lá da TV. Vamos lá, se Deus quiser, pode ter certeza, viu? Pois valeu, bem. Zelinho! Comigo tu viaja com ele, tu perde tempo. Valeu, fazer amor é fácil, quero ver teu sentimento. Olha no balanço que da rede, só tomando vento. Um pé na parede, só pra... Foi um prazer, valeu, um abraço. Valeu. Comigo tu viaja com ele. Capão! Traga um brega daquele bem bacana que eu quero mandar aqui pra ele, como é o nosso programa. Daquelas aquelas músicas brega que mexem com o coração. Daquelas que mexem mesmo, que tá dando a gente tomar uma. É, era o Cristian Ralf. Solta aí, capitão. Há quanto tempo estou chorando? Todo dia, toda hora. Tudo mudou. De repente, já não vivo como outrora. Meu amor está tão longe e até já me esqueceu. O relógio lá da praça não se cansa de marcar o tempo de sofrer, o tempo de esperar, mas nunca ele pode parar de amar. Solitário, sem motivos pra viver, vou seguindo meu caminho, só lembrando de você. Meu amor está tão longe e até já me esqueceu. Se o relógio lá da praça ela um dia escutar, por certo entenderá. Por certo entenderá que estou ali chamada.
Valeu, grande Agnaldo Timóteo, né? Morreu, mas deixou em cada musa bonita. Boa noite, Fatinha Maia. Boa noite, Maria Luana. Alberlândia ali, boa noite. Francisco Arnoble, lá de Manaus, boa noite. Fatinha Lima, boa noite, Fatinha, minha querida. Aquele abraço, hein? Alberlândia, boa noite. Lúcia Silva, boa noite. Meu amigo Nailton, Conceição Crispim. A todos vocês, nosso abraço, tá certo? Estou aqui com meu amigo Celinho, tá certo? Ele vem falar sobre uma mulher que está doente lá na cidade de Limoeiro do Norte, né? E várias pessoas tentou arrumar recursos para levar para outra cidade, para levar para Quixeramobim, não tem mais recursos. E ninguém conseguiu. E Celinho, com sua humildade, ligou ontem para o deputado federal, né, Danilo Forte, e conseguiu, já então seria a mulher hoje, né? Eu quero avisar isso aqui, o seguinte, que tem político na região, já gravando vídeo, né, para querer pegar carona com o Celinho. Mas foi Celinho, viu, pessoal, que conseguiu. Não é verdade, Celinho? Conta a história aí, Celinho. Boa noite. Alô? Boa noite. Boa noite. Boa noite, professor Joel. Boa noite a todos os ouvintes da TV Macaro. Boa noite a todos que estão na escuta dessa grande TV, que é a audiência no Vale do Jaguaribe, no Ceará e no Brasil inteiro, né? Pois é, professor. Esses dias eu bolindo no WhatsApp, né? Eu gosto muito do WhatsApp, muito das redes sociais, e eu vi o pessoal pedindo ajuda para a senhora que está internada lá em Limoeiro do Norte, que eu nem conheço. Mas minha mãe tinha um dizer que a gente faz o bem sem olhar quem. Verdade. Né? E pedindo ajuda, que alguém pudesse dar uma palavra, que pudesse ajudar. Mas eu fiquei imaginando, eu digo, meu Deus, qual é a palavra que eu vou dar? Que eu não sou político. Quando o cara é político, aí é outra coisa, o tom é diferente, né? Quando o cara é político e tem coragem de pegar um telefone e ligar para Quixeramobim, falar com o diretor do hospital, com o secretário de saúde, pedir um leite lá, uma vaga para a pessoa da cidade que está precisando, aí o tom é diferente. Mas ontem me doeu tanto, aí as pessoas pedindo, até mesmo ligaram para mim, eu disse, rapaz, como é que eu posso fazer? Eu não tenho um conhecimento assim com muitas pessoas, mas eu peguei, liguei para o doutor, diretamente de Quixeramobim, liguei diretamente para o doutor lá de Quixeramobim e falei com ele sobre essa paciente que está em Limoeiro do Norte, internada, tubada, né, esperando uma vaga, que seja em Quixeramobim, em Tauá, em Fortaleza ou em Juazeiro do Norte. Uma dessas quatro cidades, aonde surgir a vaga primeiro, ela está indo. Mas nenhuma pessoa teve a coragem de pegar o telefone e ligar. E eu liguei para o doutor Vasconcelo, e ele me atendeu. Liguei para um grande homem, que eu admiro muito, que eu nunca falei com ele, nem pegando na mão dele, avalei para o telefone. Para o Danilo Forte, grande deputado federal, um cara que eu admiro. Eu liguei ontem duas vezes, hoje liguei duas vezes. Para dar uma palavra para uma pessoa, eu ligo até para o padre, se for preciso. Ontem mesmo, de ontem para cá, eu só não liguei para Corminho de Iracema, mas para o resto do povo eu liguei para tudo. E quando foi hoje, eu tive a resposta, o que estava enganchado era o número do cartão do SUS, porque para dar entrada lá no hospital de Quixeramobim, tem que ter o número do cartão do SUS. Isso aí eu lesei, a gente estava fechado, né? Mas eu consegui o número do cartão do SUS, e agora de tardezinha ela ia ser transferida para um desses hospitais, ou Quixeramobim, ou Tauá, ou Fortaleza ou Juazeiro do Norte. Pronto. Né? Se Deus quiser, Deus vai ajudar essa mãezinha de família que está em Limoeiro do Norte, né? A família que está preocupada, né? Se Deus quiser, Deus vai olhar, está olhando com bons olhos e vai ajudar.
Agora, a fraqueza muito grande, onde tem muitos políticos em Potiretama, podendo ter pegado o telefone e ter ligado, né? Agora, se fosse para ligar, para receber um convite para ir comer um tejo assado, talvez tinha ido, né? Ou para comer um peba torrado, né? Mas para ligar para o hospital de Quixaramubim, não liga não. Não liga, sabe por quê? Porque diz assim, deixe lá, deixe lá. Agora, quando é no tempo da eleição, aí está na porta. Você é primo meu, você é compadre, você é meu amigo. É igual aquela história do Tiririca, você é meu amigo. Mas eu quero só dizer a certos políticos que não vão se aproveitar no lençol, velho, não. Não vá depois gravar algum vídeo e dizer que arrumou a vaga para a mulher, porque o mesmo Celinho que ligou para doutor Vasconcelos e doutor e o deputado federal Danilo Forte, está aqui para falar do mesmo jeito, viu? Vocês não vão se cobrir, não, porque eu estou aqui do mesmo jeito para vir aqui dizer que é mentira, que vocês não tiveram coragem de ligar, viu? Pronto. Pode ter certeza que eu, a verdade, eu tenho coragem de dizer em qualquer um canto. Eu faço igual o finado Licanor, doa quem doer, né? É porque em vez de ficar gravando vídeo, ligue para o hospital e está procurando política, é verdade? É só ligar para o hospital e saber da informação certa, porque muitos estão aí já. Já mesmo outros ligaram para mim. Ei, a mulher já foi? Eu digo, não sei. Ei, a mulher vai que hora? Não sei. E nem vou dizer. A político nenhum, viu? Pronto. Pode ter certeza. Eu vou passar a informação para os familiares que estão aguardando, estão muito ansiosos. Mas, se Deus quiser, ela vai chegar. E um desses hospitais, tem 4 hospitais de preferência para ela ir. Tá vendo aí? Minha mãe tinha que dizer que quando Deus fecha uma porta, Nossa Senhora abre outra, né? Verdade. Mas, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Pronto. Viu? Valeu, Celinho. Obrigado, professor Joel, e todos os ouvintes da TV Macara. A gente agradece. E qualquer coisa, nós estamos por aqui, viu? A gente agradece pelo bem que você faz às pessoas, Celinho. Você ajuda muitas pessoas, a verdade é essa, né? Boa noite para Claudiana Oliveira, Gracinha Moura, Rose Moura, Antônio Alfredo Bastigrama, todos vocês, nosso abraço. Celinho, valeu. Olha aí. Ai, menino. Olha aí, menino. Celinho, sexta-feira, dia 22, Forró no Campo, Iracema, será a volta do comandante. Olha aí. Zé Cantor, Xande Avião, Forró Real. Vem pra Iracema, sexta-feira. Você não pode ficar de fora. Aproveite que vai ser a maior festa de todos os tempos. E eu tô lá balançando o esqueleto, tomando aquela gelada. Celinho também tá lá, hein, menino? Ai, você vai, Celinho? Com certeza, estamos lá. Marcando presença na festa de roteiro, né? Valeu. Fantástico. Terezinha Rodrigues, aquele abraço. Valeu, Celinho, né? É, capitão, quem que vem por aí agora? Solta aí, solta aí, solta o capitão. Olá, meu time, a todos que compõem a TV Macário, capitão Wagner, para parabenizar a TV por um ano de fundação, pelo trabalho de informar as pessoas, por levar entretenimento, por levar informação, e para mim é um orgulho muito grande ter participado desse ano de existência da TV e me colocar à disposição. Abraço a todos, parabéns. Peraí, capitão, né? Parabenizando, né? Eduardo Feitosa, cadê a nossa empresa, hein? De nosso amigo Eduardo, né? Feitosa, que eu mando um abraço para ele, meu amigo, tá certo? Gente muito boa, deixa eu ver aí. Breninha Marcena, boa noite, Breninha. O escritório de contabilidade FECOM, Feitosa Contabilidade e Consultoria, está atendendo aos seus clientes em Alto Santo e demais cidades pelo contato. Olha o WhatsApp aí, 85
99971153. Ou então é só você vir aqui na rua mesmo, na rua Joaquim de Paula, 396, lá no sindicato. Ou então é só ligar que ele vai na sua cidade, tá certo? É isso aí. Qual fator mais influencia na qualidade da sua conexão? É claro que é Vale Telecom. Estamos usando aqui, viu? 889-9872-9064. Né, Luana? Ai. Simule seu financiamento agora. A hora é agora de realizar o sonho do seu carro novo. Novo e seminovo, tá certo? É o nosso amigo Roger Dan, é isso, menino? E mais? Cadê? Bota aí. Cadê Mauro Filho? Mauro Filho, né? Fortaleza hoje, Zelinho, tá completando 296 anos. Vamos ouvir os parabéns do Mauro Filho? Fortaleza. 296 anos. Daqui surgiu essa cidade forte, que tem cheiro de mar. Fortaleza, que é rica em cultura. Popular. Moderna e também clássica. Fortaleza, que é feita de muitos sabores. Tradição. Fé. E emoção. Fortaleza, que é feita de gente. Gente de garra e muito trabalhadora. Parabéns para essa cidade que tanto amamos. Fortaleza, capital do meu querido Ceará. Voltei, menino! Quero aqui mandar uma boa noite para Neidin Danta, gente boa. Maria Luana, que Deus te abençoe. Você sempre, meu amigo Joel, obrigado. Breninha Marcena, aquele abraço. Meu amigo Eduardo Feitosa, tá certo? Vamos trazer aí a nossa... Não, vamos trazer uma música, vamos. Vamos trazer uma música para depois trazer o nosso secretário, tá bom? Vai lá. Pode trazer qualquer música que mexa com o coração. Que Celinho tá apaixonado. Ele tá arrumado, olha aí. Tá arrumado, hein? Isso, Barto Galeno. Novamente você me deixou sem dizer nada. Novamente eu fiquei sem saber o que devo fazer. Sua ausência maltrata demais minha vida em tudo. O que eu quero do mundo é apenas viver com você. Mas você se foi sem nada me dizer. Sendo esquecido assim, eu vivo a sofrer. Volte logo, pois o amanhã pode ser muito tarde. E a saudade que eu sinto, meu bem, também pode morrer. Volte logo, pois o amanhã
parte. E a saudade que eu sinto, meu bem, também pode morrer. Assim, eu vivo a sofrer. Volte logo, pois o amanhã pode ser muito tarde. E a saudade que eu sinto, meu bem, também pode morrer. Volte logo, pois o amanhã pode ser muito tarde. E a saudade eu sinto, meu bem, também pode morrer. Volte logo, pois o amanhã pode ser muito tarde. Olha aí, menino Bartô Galeno, que coisa boa! Maria Queiroz, lá no Iracema, gente boa. Gostou, Luana? Ai, é bom demais. Meu grande Bartô Galeno, grande cantor. Cantor que mexe com essa música, vamos dar para Juninho de Eudim. Juninho de Eudim, que é fã dele, viu, menino? É verdade, capitão. É verdade. Capitão, vamos trazer nossa secretária Geudi, tá certo? Aí, para aquela da TV que ela não falou ainda, viu? Vamos trazer ela. Passando aqui para parabenizar, toda a equipe da TV Macari, em nome desse jovem, talentoso, Platini, completando isso, muito bom para o nosso município, muitas informações para alguns antes, que a população esteja sempre muito bem informada, em todos os setores. Então, forte abraço, que esse abraço continue, que esse muito sucesso, brilhando sempre assim igual. Obrigada. Voltei agora pra ficar. Obrigado, secretária Gildi. Obrigado, viu? Aí pela um ano de TV Macário. Capitão, quem dá tempo por aí, capitão? Né? Olha, segunda-feira vamos sortear dois, né? Hein? Vamos sortear 3 ingressos da festa de Ronier. Eita porrada, viu? Né? 3 ingressos. Segunda-feira, hein? Você vai só participar também aí. Você vai só dizer, eu vou estar presente no na Forró no Campo. Só pra dizer isso aí, tá certo? Ah, ela ouviu minha água. Ai, menina boa. Nossa secretária fantástica. Viu? Hein, Luana? Luana gostou da música, viu, Luana? Tá certo. Maria Queiroz, lá do Iracema, aquele abraço. Sim, vamos lá. Capitão, traga alguma coisa pra mim, vai, traga aí. Hein? Atenção, população do Tibolo. O Comercial São Jorge está com novidades. Água, gás e cimento com preços especiais. Contamos com tudo em cereais, enlatados, perfumaria, bebidas, carnes, frios e muito mais. Não deixe de nos visitar. Estamos localizados no bairro Tibolo, ao lado da quadra de Zé do Fole. Aceitamos cartões de crédito e débito. Aproveite as promoções de final de semana. Disque entrega 889-9223-2116 ou ligue 99906-4341. Comercial São Jorge, ao lado da quadra de Zé do Fole. Organização Elbe e Lourdes. Agradecemos a preferência. Valeu, atenção, ouvinte do programa Bom de Brasil, se preparem, que logo, logo estarei divulgando aqui no nosso programa quando vai ser o concurso da prefeitura, hein? Vão estudando, viu?
porque o concurso vai ser esse ano, talvez seja daqui para julho. Se prepara, hein, pessoal? Concurso da Prefeitura do Alto Santo. Então vão estudando, viu? Tá bom? Olha aí. Amanhã não é feriado, nem ponto facultativo no Alto Santo. Vai ser trabalhar normal, viu? Tá certo que tem estudado aí que é ponto facultativo. Hein? Só não tem aula para quem é do Estado, né? Que é ponto facultativo, o governador deu ponto facultativo. Mas municipal, né? O prefeito não facultou. Tá certo? É, capitão, você vai trazer uma música aí, tá certo? Pra mim voltar com o nosso comercial. Uma música daquela mais bonita que mexe com a gente. Vai. Sei, e o tempo dirá. E o amor não é assim. Tudo o que fez comigo, eu já esqueci. Você, tudo que eu não fui. Sorrir, pois cansei de chorar. Quero ser feliz agora. Você é passado pra mim. Tudo que eu fiz nessa vida foi por amor a você. Mas só agora percebo que você não deu valor. Todo o amor desse mundo você não soube entender. Agora o que eu quero na vida é não sofrer por você. Sei que o tempo dirá que o amor não é assim. Tudo o que fez comigo, eu já esqueci. Você, tudo que eu não fui. Sorrir, pois cansei de chorar. Quero ser feliz agora. Você é passado pra mim. Nessa vida foi por amor a você. Mas só agora percebo que você não deu valor. Todo o amor desse mundo você não soube entender. Agora o que eu quero na vida é não sofrer por você. Nessa vida foi por amor a você. Mas só agora percebo que você não deu valor. Todo o amor desse mundo você não soube entender. Ora, só resto na vida é não pensar em você. Tudo que eu fiz nessa vida foi por amor a você. Mas só agora percebo que você não deu valor. Ah, mulher ingrata. É ruim sofrer, menino.
Hélio Ebster, lá de Limoeiro do Norte, está ligado na gente. John Alves, Johnny Alves, em breve na cidade de Alto Santo, projeta Esporte Três Tempos. Olha aí que coisa boa, rapaz. Maria Luana, gostou da música? Meu amigo Hélio de Limoeiro do Norte, gostou da música aí de Paulo Sérgio? Tudo que eu fiz nessa vida foi por amor a você, mas só agora percebo que você não deu valor. É, a gente às vezes dá tanto amor e recebe uma paulada na cabeça. É desse jeito, menino, né? É. Mas também tem homem que é ruim, que não vale nada, né? É, sai devagarzinho, vai enganar as mulheres. A verdade é essa. É bom que leve chibata também. Concorda, minha amiga Didi? É verdade, Didi? Homem tem homem ruim, que a mulher tem tudo em casa. Roupa lavada, cueca velha suja de merda, ela lava tudo. Comidas gostosas. E à noite uma cama bem suave e cheirosa pra fazer amor. E ele ainda vai ser ruim nos outros cantos. Chifre ele. Oh, diabo. Mas também tem mulher ruim. Tem. Também tem mulher ruim. Também tem mulher ruim. Tem. O homem dá de tudo a ela. De tudo. Casa, comida, tudo. E depois ela taca a chifre nele também. É um negócio sério. Mas a verdade é o seguinte. Quando deixar de gostar, é só separar e não brigar. É verdade, porque às vezes enjoa. Às vezes enjoa. Olha, eu conheci um casal de namorado. Era um amor tão grande, tão grande. Aí chegou na praça uma noite, sabe, Catão? Chegou na praça uma noite, aí tava nublado. Ela perguntou, meu amor, por que que a lua tá escondida? Tava nublado, né? Escuta aqui, Zelinho. Tava nublado a luz. Por que que a lua escondeu? Porque tava nublado, né? Aí foi e respondeu, com vergonha, porque você é mais bonito do que ela. Casaram, se casaram, passaram anos, ele tá na mesma praça. Aí a luz escondeu de novo. Ela, meu filho, por que que a luz escondeu? Não tá vendo que vai chover, sem abestado? É desse jeito. Quando é namoro... Concorda comigo, Hélio? Meu amigo Hélio. É, sou o professor... Ah, é o professor Hélio, meu amigo, lá no Limoeiro do Norte. Aquele abraço, meu professor. É. Luiz Oliveira, esqueci, eu tô certo. Tô mesmo, eu tô certo. É verdade. Conheci um cara aqui que a mulher era louca por ele. Louca por ele. Começou a passar chifre nela. Aí, tchau, vai embora. Foi, mandou embora. É bom demais. Capitão, vamos nosso comercial, menino. Olha aí. Menino, essa menina é uma dentista fantástica. Nossa querida Milena. Garanto a você, você indo lá, ela deixa seus dentes bem alvinho. Faz obturação, extração. Você não sente o picado da injeção. Ela tem as mãos de fada, nossa querida Milena, viu? É fantástico. Olha aí, Drogaria Santa Terezinha. Além de ter toda a qualidade de medicamento, olha aí o que tem lá hoje. Perfumes, desodorante, pasta dental... cotonetes, é só você ligar 889-9842-0481, viu? Tá certo? Valeu. Messier, é o laboratório que faz vários tipos de exame, fica de frente ao Hospital de Alto Santo, é só procurar nosso pessoal lá, viu, pessoal? Bom, em breve, alô Itaissaba, em breve, inauguração da funerária Frei Damião, aí, viu? É a mais barata que tem na região. Você pega a urna, a mais barata que tem, né? Tá certo? Vamos lá. E, olha aí, hoje eu fui lá falar com o nosso amigo Regis, né? Regis, vamos se encontrar no forró no campo, né, menino? Olha aí, pessoal, o que falta é realizar seu sonho, né? É só você fazer um consórcio. Você que é mulher que gosta de bis... 288,55, tá certo? Só ligar nosso amigo Regi, 88993675129 e fazer o seu consórcio.
Ou então, lá esse mês tem promoção. Você leva R$1.000 e compra uma moto. É, se tá com o nome limpo, R$1.000, compra a moto financiada, viu? Tá certo? Vamos lá. Ah, chegou onde eu queria. Casa Saldanha. Preço baixo é o nosso forte. Nosso amigo Valmi e Lilia. Casal 20 que eu mando um abraço pra vocês, tá certo? Gente boa demais. Lá você encontra todo tipo de cereais, todo tipo de carne. Breve, tá fazendo um prédio grande já, viu? Aguarde. Minha amiga Nenê Medeiro. Alô, Nenê, gente boa, aquele abraço. Olha aí, IDL. Falou em IDL, é a casa de Genilda. Pronto. É em frente à Câmara dos Vereadores do Alto Santo. Faz, tá com 15 anos que ela está atendendo, viu? IDL. Tá certo? Faz todo tipo de exame. Tudo que você procura. Tá bom? Então, minha amiga Nenê Medeiros, aquele abraço. Luísa Oliveira, que é minha amiga Didi. Professor Hélio. Maria Luana, tá certo? John Alves, tá certo? Vou mandar agora pra você essa música aqui muito bonita, que mexe com os corações. Manda aí, capitão, manda pra ela. Lutei pra conseguir um dia o seu. Pra conseguir um novo. É bom demais. Os Fíveres, né? Maria Luana, você é show, amigo. Obrigado, tá certo? Mais uma vez, quero chamar a atenção de toda a população. Você jovem que procura um emprego, vão estudando, que daqui pra julho, eu acho que daqui pra julho, esse ano, vai ter o concurso da Prefeitura de Alto Santo. Viu? Para várias vagas. É várias vagas, viu? Se prepare para motorista, serventuário, professor, vigia. É muita coisa, viu? Então vão estudando, que em breve estamos avisando aqui, tá certo? Aguardem. Tá certo? É o nosso prefeito aí botando quente, menino. Pensa num prefeito arrochado. Homem não para de trabalhar, não. É um trator, né? Tá certo? E não esquecendo, né, que é dia 22, na cidade de Iracema, a maior festa da região. Zé Cantor, Xando Avião, Forró Real, menino vai ser bom demais. Tamo lá, hein, meu amigo Oronier.
E segunda-feira, Celinho diz, pra nós sortear 3 ingressos aqui, né, menino? É, 3, vamos sortear. Tá certo? E vamos aí, Capitão. Mais uma música, né? Mais uma daquelas. Uma andorinha no céu passou e disse que o amor que eu tinha foi-se embora. Ai, desacerto que cruza nossas vidas tão normais. É solidão que já vem, é alegria que vai. Uma tristeza que corta a alma da gente antes que a primavera se decida a pôr as flores nos campos e o verde nas folhas com banhos de mar. O sol sobre a cidade, o vento vai cessar. O sol sobre a cidade, o vento vai cessar. Ai, a solidão é uma canoa. Navega o corpo e a alma voa, além do céu, além do mar. Ai, no pensamento a gente voa, qualquer problema é coisa à toa, fica tão fácil de se amar. Eu me recordo dos beijos, gosto e tudo, e dos amores que praticamos juntos. O sal do corpo esquecido nas noites tão doces de beijos e bar. Realidade é uma sombra, eu começo a sonhar. Realidade é uma sombra, eu começo a sonhar. Ah, a solidão é uma canoa, navega o corpo e a alma voa, além do céu, além do mar. Ai, no pensamento a gente voa, qualquer problema é coisa à toa. Fica tão fácil de se amar. Ai, a solidão é uma canoa, navega o corpo e a alma voa, além do céu, além do mar. Ai, no pensamento a gente voa, qualquer problema é coisa à toa, fica tão fácil de se amar. Ah, fica tão fácil de se amar. Amar, fica tão fácil de se amar. Ai, a solidão é uma canoa, é beleza pura. A internet tá no ar. A internet, o sinal que caiu. Nenê Medeira, aquele abraço, né? É, Cleusa Ivan Lopes, boa noite. Meus amigos e minhas amigas, é o seguinte. Tudo tem seu tempo, pode acreditar. Se sentiu que precisa mudar algo na sua vida, ter consciência disto já é o primeiro passo. E talvez isso seja já o suficiente para hoje. Quem sabe amanhã, depois de amanhã, ou início da próxima semana, seja a hora do segundo passo necessário para concretizar a mudança. Para isso aí, basta você ter fé em Deus. Basta você conversar com Deus. Todo dia,
ao se levantar da sua rede, da sua cama, converse com Deus e diga: Deus, obrigado pela noite de repouso e me proteger nesse dia de hoje. Não deixe faltar o pão de cada dia para minha família, na minha mesa. Pronto, e agradeça a Deus. À noite, como se fosse deitar, a mesma coisa. Deus, obrigado pelo dia, obrigado pela comida, obrigado pela saúde. Pronto. Mas tem gente que acha que Deus não existe. É por isso que aí acontece tanta coisa ruim no mundo. Pode ter certeza. Olha, outra coisa horrível é a tal da ganância. Você vê essa guerra que está acontecendo na Rússia? A ganância do poder. A Rússia é um país rico e está acabando com o outro, e também está se acabando. A Rússia é um país de gente rica. Lá tem gente hoje, tem os cartões de crédito, não pode comprar nada, porque está trancado. Só por causa da ganância, né? Matando gente inocente, criança. Aquilo é muito triste, né? Então, viva nós aqui no nosso Alto Santo, né? Que tudo está tranquilo, tudo está em paz, graças a Deus. Só precisamos agradecer a Deus por tudo isso aí. Né, capitão? Então, traga mais uma música, capitão. Mais uma daquela bem bacana mesmo. Leudes Bezerra, boa noite, minha querida. Uma vez, quando eu era ainda garoto, uma menininha me mandou um bilhete assim: eu estou por você apaixonada, gostaria de ser sua namorada. Eu então respondi o seu bilhete e ainda lembro até hoje o que escrevi: sinto muito se respondo mal assim, mas você é muito nova para mim. A menina ficou mesmo muito triste, dos seus olhos eu vi lágrimas correndo. Eu até fiquei um pouco emocionado, mas não queria mesmo ser seu namorado. Do lugar onde ela estava fui embora e notei que ela ficou pra mim olhando. Tive dó, olhei pra trás e disse adeus. Na verdade, ela ficou por mim chorando. Passou o tempo, eu cresci e nunca mais vi aquela menina. O mundo é tão grande e ao mesmo tempo tão pequeno. Sabem por que eu digo isso? Outro dia conheci uma garota e fiquei logo apaixonado. Ela então ficou de resolver se concordava em eu ser seu namorado. A resposta ela mandou-me num bilhete e nele vinha escrito assim: sinto muito desta forma responder, continuo sendo nova pra você. Eita, que bonita menina. É bom demais, minha amiga Leus, né? Lá na calçada curtindo essa música bem bacana. Amanhã é quinta-feira santa, depois vem sexta-feira santa, né? Segundo o cristianismo, a sexta-feira santa é uma data de reflexão e simboliza o sacrifício de Jesus Cristo na cruz. Neste momento em que ele recebeu a coroa de espinhos e carregou a cruz até o momento em que ele foi morto e sepultado. Não é verdade? Mas depois ressuscitou-se. Gilmara Cavalcante, boa noite. Então, pessoal, a sexta-feira santa é momento de rezar. Não é de passar fome, não. Quem já viu isso? Tem que passar fome, né? Nada a ver com alguma outra.
O que vale é você ter o seu coração generoso. O que vale é você conversar com Deus, é rezar, é orar. Não deixar que o ódio tome de conta do seu coração. Você não ter inveja do seu próximo, tá certo? Não ter ganância é você ter o seu coração para o amor. Só isso aí. Tenha fé em Deus, porque Deus existe. Pode ter certeza. Né, capitão? Solta. Valeu, que música bonita. Agora, que já é noite, trazendo consigo nos braços a velada luz das estrelas, eu te agradeço, Senhor, por mais um dia que vivi, e humildemente te peço uma boa noite de descanso para mim e para todos os ouvintes. Que os sonhos sejam belos, a energia renovada e as preocupações e tribulações poupadas aos corações do bem. Boa noite a todos. Que Deus abençoe com seu manto de bondade eterna nosso descanso noturno. Que cada coração abençoado saiba retribuir com gratidão, generosidade e amor a paz que o Senhor nos enviar nesta noite em forma de dádiva. E que um novo dia renasça e com ele nossos espíritos se renovem a esperança, o otimismo e o ânimo. Boa noite, fique com Deus, até segunda-feira, feliz Semana Santa a todos vocês. Boa noite.
aqui é pra testar o som do paredão. Paredão não é pra se amostrar, paredão é um estilo de vida. Fica, bate na caixa aí pra ver como é que tá o médio, vai. Aê. Como é que tá esse agudo? Cimbalzinho, cimbalzinho. E o pedal, pedalzão, pedalzão. Agora fica só a guitarra, pra mim entrar direitinho, vai. Atenção, atenção. Eu tiro e ela pede, digo não e ela chora. Novinha, o que tu queres? De novo, né? Eu tiro e ela pede, digo não e ela chora. Novinha, o que tu queres? Vai! Vou botar meu paredão pra tocar. Vou botar,